que quem já foi vencedor e de repente cai, eu acho que é importante de novo estar no pódio. Eu botei na minha cabeça que eu poderia conseguir, eu acho que eu consegui, tá aí provado pra mim, não pra ninguém, não é dinheiro, não é primeiro, não é segundo, não é terceiro, mas eu vou provar que eu posso e consigo quando eu quero. Bom, eu me lembro naquele dia, foi um dia especial na Austrália. A gente estava em Sydney e na casa de um amigo australiano, e ele na noite anterior deu uma olhada no mapa do tempo e as condições pareciam excelentes para quebrar Black Hawk. Bom, nós acordamos às 5 da manhã, viajamos cerca de 2 horas e meia e chegamos até Jervis Bay, que é a indicação para você conseguir chegar nesse pico, que é um pico de certa forma secret, né? As ondas estavam perfeitas e o Barton Lynch estava caindo e disse pra gente que de manhã estava melhor ainda. E a gente ficou irado porque a gente se tinha dado mole. Black Hawk é um pico.